privilegia e privilegia tantos compositores belos, maravilhosos do nosso Brasil. Vocês estão falando com a gente se está muito alto, se está muito baixo, tá bom? Vocês estão aí na frente? Jogar, aprendendo a jogar, aprendendo a jogar, mas
querido trabalho da mente é de Guilherme Arantes. Maravilhoso, Guilherme Arantes. A próxima canção é de Zé Rodrigues. E a Elis cantava lindamente também. Thank you.
Muito obrigada. Obrigada. Próxima canção é de Marcos Vale e Paulo Sérgio. Thank you.
Concentração de Belchior. Belchior maravilhoso, né? Maravilhoso, Belchior. Thank you.
Eu tenho perfume da mente.
interpretação de Luiz de Oliveira e Antônio Carlos Sobrinho.
Tira a roupa, pós a cama, minha mesa, senta ao lado.
Obrigada.
Oh,
para esses músicos maravilhosos, com muito carinho. Da bateria, Israel Reinaldo. Contrabaixo, Adriano Martins. Os teclados, Paulo Maia. Eu sou Melissa Amaral. A gente vai dar 15 minutinhos de intervalo e vamos continuar com mais energia.